Fala galera do YouTube, beleza? Então, eu tô dando mais uma aulinha aqui de um plugin. É bem uma hora, mais ou menos, para mostrar para vocês como é que funciona. É um plugin que eu achei ele bem bacana, ele é gratuito, tá? Eu vou deixar o link dele no meu blog. Então vocês pegam lá abaixo e ele é super simples de fazer. Se vocês tiverem alguma dúvida aí, vocês mandam um comentário que eu tento ajudar vocês aí, beleza? Bom, galera, vamos lá. Eu fiz um layoutzinho mais ou menos aqui pequeno, só para mostrar para vocês como é que ele funciona. Bom, deixa eu colocar aqui. Ó, o behavior dele é esse aqui, ó. Write to in. Eu vou tirar ele daqui e vou colocar outro para vocês verem como é que funciona. Vou fechar aqui. Bom, vamos lá. Vocês clicam aqui na coisa que vocês quiserem lá, de repente um game over ou no botão start. Até mesmo para fazer uma tela inicial também ficaria bem legal com os efeitos que ele dá. Então o que vocês fazem aqui? Vocês pegam, clicam aqui no sprite de vocês aí, vem aqui em Behaviors e clica nesse Light Twin, que é o plugin que eu vou mostrar para vocês, tá? Adiciona, fecha aqui bonitinho. Como vocês podem ver aqui, ó, ele tem bastante opções aqui, tá? Aqui, ó, esse daqui é se ele vai começar no start ou não. Esse ping pong, ele vai e volta pro valor que vocês colocaram. Eu vou fazer aqui para vocês verem, porque fica mais fácil de entender. Bom, aqui, ó, vamos colocar posição, tá? Primeiro, posição, ele vai estar sempre aqui, ó. Onde você colocar ele vai puxar por essa posição que está aqui, ó, 100%. Então ele vai parar mais ou menos aqui. Se deixar assim do jeito que está e não mexer em nada, vocês querem ver, ó, eu vou dar um play aqui e vocês vão ver o que vai acontecer. Aí, galera, demora um pouquinho, mas olha. Olha lá, você tá vendo? Ó? Você pode, tipo, onde você colocar ele, vai colocar, ele vai para aquela posição que tá marcado lá. Entendeu? Ele vai ficar parado ali. Isso é bem legal para um game over. Ou de repente até para um start, para quando começar o jogo vir um start de algum canto e parar no meio da tela. Enfim. Outra coisa que é bem legal aqui, ó, por exemplo, eu quero que ele tipo, em vez de ficar aqui, eu quero que ele vá no meio. Então eu vou pegar, colocar ele mais ou menos no meio aqui, vou pegar a posição dele aqui em cima, vou copiar e vou jogar a posição dele aqui no target, tá? Vocês viram que ele vai parar lá no mesmo lugar que eu coloquei. Eu vou tirar ele fora do layout e vou dar um play aqui que vocês vão ver que ele vai exatamente para aquela posição que eu coloquei aqui no target, que era a posição que ele estava anterior. Vocês querem ver, ó? Isso não precisa fazer só com um, você pode colocar isso em quantos sprites vocês quiserem. É só vocês colocarem o behaviors em cada um deles e fazer, ó lá, tá vendo? Ele tá vindo lá de cima e ele vai parar aqui no meio agora, que é no caso aquele valor que eu coloquei no target. Ele fica dando essa, fica um efeito bem bacana, mas ele para, ele fica pingando, mas ele para. Olha lá, parou nesse valor aqui que eu coloquei no target. Agora vamos supor que eu tenha mais, sei lá, vamos colocar mais duas sprites aqui. Vou colocar só duas, só para vocês verem como é que funciona. Colocar essa daqui com uma cor laranja. Opa. Aqui a gente deixa pequenininho aqui. Aí a gente vai clonar isso aqui, vou deixar ele um pouco menor e vou mudar de cor aqui, vou colocar amarelo, né? Essa cor esquisita aqui. Beleza. Aí eu quero que eles venham parar aqui. O que que a gente faz? A gente vai pegar, vamos colocar ele mais pra cá. Eu vou pegar
Opa, peraí que tem que colocar bevels aqui também. E esse outro já foi. Não. Vai lá, coloca nos dois. A gente vem aqui, pega o Light Twin e coloca aqui. Pronto, tá os dois já com o plugin. Vou colocar mais ou menos aqui. Eu quero que esses dois venham parar aqui. O que que a gente faz? A gente vai pegar a posição desse. Vou copiar, vou colocar ele aqui. Opa! Clica aqui antes, tá, galera? No que vocês quiserem que vá para lá. Aí vem aqui, cola. Faz a mesma coisa com o outro. Só que o outro eu quero que ele é também. A gente vem aqui e cola. Olha o que que vai acontecer. Vocês estão vendo, ó? Esse daqui ele estava com outro valor, ele está vindo para cá, e esses dois aqui foram pro valor que eu coloquei, que era onde estava o quadrado antes que ele veio para cá, entendeu? Então nesse caso, tipo, a gente fez assim. E aqui, ó, galera, tipo, vamos clicar nesse aqui mesmo. Nisso aqui, ó, ele tem vários tipos, várias opções aqui para vocês usar. Tem escala, tem posição, tem tamanho, tem largura, tem altura, tem ângulo, tem várias, várias. Isso é questão de vocês irem testando. Essa duração aqui, no caso, é o tempo que ele vai levar para sair de um lugar para ir para o outro. Quanto menos você colocar aqui, mais rápido ele vai chegar na posição que você colocar aqui. Beleza? Aqui é outro tipo também de opção que tem também. É bom vocês fazerem testes para ficar. Aí vocês acham um jeito melhor para vocês colocarem. Deixa eu ver o que mais que eu posso mostrar para vocês aqui. Esses daqui são outras várias opções que tem aqui, como vocês podem ver. Aqui é o seguinte: quando está marcado in, é dentro; quando está marcado out, é fora. Então ele vai fazer de acordo com o que tiver marcado aqui, entendeu? Vamos colocar um aqui qualquer aqui. Vamos pôr esse out elástico aqui para ver o que que ele faz. É um plugin bem bacana para fazer muita coisa, dá para fazer muita coisa com ele e ajuda bastante. Que é melhor do que você ter que usar aquele plugin do Bullet, porque se você for usar ele, você vai ter que fazer várias outras coisas para poder ele fazer a mesma coisa que esse daí faz com o plugin só, entendeu? Então, tanto você fazendo aqui um construct aqui normal, usando as opções, quanto você pode fazer. Olha lá, tá vendo? Ele já tá fazendo outro tipo de. Olha lá. Ele fez um outro tipo de movimento. E aqui é a mesma coisa. Tanto vocês podem fazer a configuração de vocês por aqui, quanto vocês podem usar pelo evento. É só vocês clicar, por exemplo, vamos clicar nesse daqui. E aqui vocês vão ver aqui, ó, que tem todos esses daqui para vocês poder fazer a configuração de vocês via evento. Então vocês não precisam mexer só ali, vocês podem também chamar o evento pelo escrevendo, no lugar de ficar mexendo aqui nessas opções, entendeu? Bom, galera, mas era isso que eu queria mostrar, que eu achei bem bacana. E é assim, eu vou deixar o link de download no meu blog. Aí é só vocês entrarem lá e clicar no link e baixar. Beleza? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do plugin. Eu gostei bastante, dá para fazer muita coisa com eles. E qualquer dúvida aí é só mandar um comentário que eu vou tentar ajudar vocês aí, beleza? Se vocês puderem dar uma força aí, se inscrever no meu canal aí, eu agradeço. Beleza, galera? Fica para a próxima aí, umas dicas legais aí, beleza? Um abraço a todos aí, mais uma vez obrigado por assistir o vídeo. Até mais. Fui!